dois anos praticamente, né? A gente esticou bastante isso, até porque a gente queria levar a muitos lugares do país que ainda não tinha chegado por diversos motivos. Mas aqui é o encerramento do Rio hoje, de fato, a gente não volta a tocar esse show dessa turnê pela noite. É o seguinte, próxima música. A música que eu fiz alguns anos atrás com meus amigos Mauro Santa Cecília e Frejá. É o que nós desejamos para todos os jovens casais, para todos os casais de sempre e para todos vocês que estão aqui. Amor para recomeçar.